hair was holding. Ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me. But here's my number, so call me maybe. You took your time with the call. I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal. That foresight and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding. Ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. It's hot. Vou misturar. Vou colocar o sal. O sal são 8 gramas, portanto, é uma colher e meia destas. Vou mexer, porque o sal não convém misturar-se com o fermento. Não são muito amigos um para o outro, não gostam muito um do outro. E agora aqui, eu já tenho, misturei o fermento, meio pacote de fermento seco, com 150 ml de leite e 150 ml de água. Vou colocar uma colherzinha de chá de açúcar, sim. Vou tornar a envolver. Pronto, e agora vou então à mistura de fermento com a água e o leite. Misturar lentamente. Agora vai o resto. Agora é só envolver. Formar uma bola. Pronto, a massa já levedou uma hora, agora vou colocá-la aqui no cesto de fermentação e deixar estar também mais algum tempo. Está como se pretendia, com a consistência de pão. Estão a ver? Agora vou colocá-la aqui. Pronto, já tenho aqui o pirex que vou levar ao forno com o pão. Vou colocar o pão aqui
dentro. E vou levá-lo ao forno para cozer durante 30 minutos. Como podem ver, o meu pãozinho já saiu do forno, está a arrefecer. Ficou muito bonito. Aqui está mais um pão feito em casa. Este com farinha de grão de bico. Até o próximo vídeo.